computador. E se eu conseguir roubar? Ah! Ai, ai, ai! Tenta me pegar! Tenta! Que doideira! Ufa! Escapei através das paredes. Ah, qual é? Como que ele sabe que eu estou aqui? Eu preciso retornar! Retornar! Meu Deus, eu prometo que não vou mais roubar! Só me deixa fugir! Ah! Isso!